resenha Tricolor. Estamos de volta. Resenha da galera de resenha novo com plateia, Boa, Daniel Campos. É... Vou começar eu, cara, que sou um cara mais é, racional, menos sentimento. Essa semana aí eu fui do inferno ao céu, do céu ao inferno, de desespero pelo rebaixamento. Ah, já tô achando que dá para ganhar o campeonato depois desse jogo contra o Grêmio. <laughs> E você? estava com saudades? É, é verdade, depois da partida do Grêmio, eu falei: dá para ganhar 10, com 10 a gente chega a 68, tamo na briga. Tamo na briga se ganhar fora de casa, né? Porque... Vai ganhar, você é, sabe qual a gente vai ganhar, né? O próximo, né? É, é. é, Mas não vamos falar aí. Não, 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 não. Ó, até para não é... zicar aqui. Cara, eu, eu passei por algo parecido assim, ou... não só pelo resultado contra o Goiás. O jogo contra o Goiás assustou muito. Tudo. A postura. Tipo, a postura, toquinho de lado, gracinha no corta-luz. Corta-luz corta desnecessário. Eu falei, caramba, velho. Os caras estão brincando de coletivo e o outro time tá jogando sério. Jogando uma e, final para não cair. E, é. e a gente não tem ponto para jogar coletivo ainda, sabe? Foi um... Eu, eu desleio. Foi caramba, velho. E foi até engraçado, porque... É, eu vi muita gente falando, não, os caras ganharam a Copa do Brasil, não pode cobrar. Eu falei, não, mas peraí, cara. É, você fez um post bom, eu gostei. É, fala, no mundo adulto não é assim. Você, é. você, não, você não tem crédito eterno. O título não. é do cacete, não invalida o título. Claro, você ritmo. tem uma tolerância é um claro, pouco maior. É, você vê uma... um jogo ou outro, cara, ah, não, hoje não jogou bem. É. E, e tudo é. bem. E, e eu acho que a resposta veio muito rápido. E muito bem dada, né? Muito bem dada, e passou por Mudanças de peças. Sim. Então, assim, não é assim a. a... E não só nomes, né? Que, questão tática também. Esse é um time mais rápido. É. É, a gente falava de. Nós vamos falar, né? Daqui a pouco de, de Ramos titular, o próprio David é, no. no Combatendo sem uma como, referência. Sendo uma referência no ataque para substituir o Calé. Então, só pô, existiu. Foi, pô, nós fomos para Goiás. Com o mesmo time da final trocando o Luciano pelo Caleri. É. Que não tem o mesmo efeito, porque o Luciano. Ele não fez o papel do Caleri, ele fez o papel do Luciano no lugar do Caleri. E, e ele bateu cabeça com o Lucas pra caramba é, eles de têm posicionamento. mesmo. Então, os dois ocupavam meio que o mesmo lugar, se olhava o time em campo e eu, eu não tenho a referência e tenho dois caras é, é, se, ou, batendo. se batendo. Então, eu, eu, para mim foi muito boa a semana. Porque ela, ela teve um alerta e teve uma resposta muito rápida. Então, assim, tipo, assim, risco de rebaixamento é real. Não, não é. Não é mais. Sabe? Então, é, mata na, na ah, raiz. É. Vamos apresentar bom. a galera aí? Pá, tudo bom? Sou o Guilherme, dono da página Opina.splc. Sou grandíssimo fã de vocês. Acompanho desde antes da primeira vez que o Barolo apareceu aqui, achando que ia dar uma merda naquela apresentação, mas foi bem legal. E é basicamente isso. Bem-vindo, bem-vindo, bem-vindo. Meu nome é Anthony, é... assisto desde o primeiro programa mesmo, do primeiro primeiro. Oh. Assisti todos, acho que 80%, 90% aí, na boa e na ruim, e é isso. São Paulo Futebol Clube. Boa noite, eu me chamo Marcos, eu acompanho o Resenha desde 2017, uma época que, pelo amor de Deus. Sabe quando a pessoa na ruim, tá, né? ruim não tinha é, boa. É, é. Sabe, é, quando, é. sabe quando a pessoa ela tá naquela de... ela começa a ouvir música depressiva? Meu, eu tinha que consumir alguma coisa na internet assim do São Paulo para passar o tempo que tava triste. Aí eu conheci o Resenha o número 48, se eu não me engano, o pior São Paulo de todos os tempos e comecei a dar risada, falei, pensando, pensando, não é possível que esse time é tão ruim. Então ali eu vi, o do Junks falando de jogadores que só Deus sabe como jogando São Paulo e desde então sempre acompanha o Resenha. Já dá para dar uma atualizada porque não, de eu 2017 para eu, eu cá? Ia falar né? Exatamente isso. Estou pensando é. aqui a escalação do pior São Paulo de 17 para cá deve ter mudado umas cinco posições. Ah, com certeza. Com Só certeza. com caras atuais. Com certeza. Sei. Com certeza. Não, não. Carneiro era craque. É, não, não. Carneiro, Carneiro era é, não. Não, não. é craque. E, e aí, Dani, o que, que, que você trouxe de pautas aí? Temos, temos pautas, temos pautas. Acho que a primeira coisa que a gente tem que comentar, por ordem cronológica da semana, é o duelo contra o Goiás, né? o susto em, em Goiânia. Dani, eu, eu tinha falado aqui no resenha mesmo que esse ano eu não me estressaria com São Paulo, que a gente estava em ritmo de férias. Cara, esse jogo eu falhei miseravelmente, berrei na janela. Dei uma destoada mesmo, fiquei puto, soquei. E assim, não é pela derrota. Eu acho que o perder ou o ganhar é, faz beleza. parte. Uhum. Agora, o modo em que o São Paulo entrou em campo me incomodou demais, cara. A gente falou aqui: é toquinho, é postura, é displicência. E mesmo depois, o cara certo, pusca puta de um golaço, Golaço. Eu não me lembro de a gente tomar um gol tão bonito recentemente. Porque todo mundo também: ah, só o São Paulo. Também. Acabou isso, esse papo. Não tem mais isso. O São Paulo agora faz golaço. A maré virou. Sem esse papo de zica, maré virou. Briguei em grupo, saí, cancelei um monte de gente, foi uma merda. É, é, é isso que, por isso que eu te falo. O quê? É só você não estar tá em grupo. Não, agora não já não estou em nenhum. Aí. Não estou em nenhum. Eu saí, bloqueei é um monte de São não. Paulino que começou a entrar, foi uma merda. Não foi saí de merda. nenhum, por quê? Porque eu não estava em nenhum. É. Olha como hum. é boa a vida foi assim. Foi uma merda. O, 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 Dani, mas e aí? O, o, o porquê que você acredita isso? Você acha que foi. Soberba, você acha que foi erro tático ou você acha que foi uma, só uma fatalidade mesmo? Cara, erro tático não dá para falar que é um erro tático, porque, é, em teoria, a única peça é o Luciano jogando centroavante no lugar do Calé, do Sim. que vinha acontecendo, né? Então, você faz, pô, é uma proposta tática inovadora diferente? Não é. é o Luciano é um 9 propriamente dito. Não, não, mas mas já fez é, a função é, é outras isso, vezes, é isso. né? É, até quando o Rogério escalava o Luciano mais para trás, o pessoal pedia para ele mais jogar mais para frente é. ao lado do Calé, né? Então, quando você pensa, o Luciano não é o trombador, não é o cara que segura a defesa, mas é um cara que faz o papel de... de segura a bola. Né? E, era, e era até então a escolha mais óbvia, porque o Edson estava voltando de, de lesão e o David também é. Né? Então, eu falo assim: quem está mais inteiro para substituir o Caleri E quem é o, o reserva imediato no ataque? Luciano. Luciano né? Então, você fala: pô, é a mesma tática que vem acontecendo com uma troca que faz sentido. É, mas eu te pergunto, do, teoria, do erro tático, porque contra o Vasco, Luciano e Luca já não tinham funcionado ali na frente. Eles já tinham batido a cabeça, eles já tinham tido dificuldade na criação. São Paulo dominou o Vasco, mas não conseguiu atuar. Por isso que eu te pergunto. Estou com você. É. Mas o que, que acontece entre Vasco e Goiás? Data FIFA, é. tempo de treino. É, é. O, é, o que você espera? Sua que o time evolua. É, e assim, bateu cabeça ali, era uma novidade, os caras entraram pouco tempo. Desse ponto até esse, eu tive um tempo de ajustar isso. É, e, e eu acho normal que tenha se usado a data FIFA para a tentativa de ajuste. Sim, Porque claro, lógico, mais lógico, é o período para treinar. A é partir do isso. momento que você vai para o teste e o teste não funciona. É que o que fudeu a data FIFA é não ter o Rames também hein? porque se o São Paulo tem o Rames entraria diferente contra o Goiás cara sim para entrosamento sim. sim mas eu acho que o Rames foi tão bem na Data FIFA que ele se escalou é é concordo. então teve um efeito positivo positivo eu, eu assisti Colômbia Uruguai assisti também os dois eu assisti na eu verdade. não vi o segundo eu vi. mas Colômbia Uruguai eu vi ele estoura, Ele jogou é, muita bola é, é. E, e ali o cara vai para a Data FIFA joga volta inteiro se destaca tecnicamente por mais que ele não tenha é, participado dos treinamentos que prepararam o time ele, ele se volta qualifica ele volta aditorio. qualificado para e, e o rato foi mal contra o Goiás tipo é, rato Luciano o meio Lucas Nestor Nestor o... quando quando você olha o, o... Um jogo para o outro, para mim tem isso. Então eu falo, nós tentamos adequar o mesmo padrão com o Luciano no ataque, não funcionou. O não funcionou, eu tinha muita dúvida do que seria a escalação contra o Grêmio. Eu também. Por três fatores. Um, o Rames voltou pedindo passagem da seleção. Fiquei com medo de não ser escalado né? e já começar a criar algum problema. Dois. É, na, na, na maioria das entrevistas que o Belmont deu, ele fala bastante em usar muito o Ericsson, então eu achei que o Ericsson fosse titular, fosse titular eu achei com a também, 9. Também achei. E... E, e para mim tem uma questão de você arrumar um meio campo que não é mais surpresa para ninguém. Então as pessoas já sabem marcar o rato. As pessoas já sabem que o Nestor está jogando aberto na esquerda. O Lucas está sem o Caleri estão dobrando a marcação. Estão dobrando nele. a marcação porque o Lucas segura o, ah. o Caleri segurava dois. É. O Lucas precisava de dois. É. Todos os outros tinham mais espaço. É isso. Você não tem mais a necessidade de se dupar no Caleri. O Lucas está sendo encaixotado. Por tá isso que, que o, o Ramen sobrou. Agora o desafio dos outros times é marcar em Rames e Lucas. Mas, novamente, você Sim. tem dois caras que você precisa dobrar a marcação claro. porque passam do é, primeiro. É. E, e nesse contexto, eu acho que tanto a entrada do Rames quanto a, a própria a, o próprio encaixe do David foram muito melhores do que Rato e Luciano, que foi quem deixou o time. Concordo. Nestor também saiu do time, né? Saiu. Saiu. É, mudou, mudaram quatro, né? Saiu Nestor, saiu o Rato, saiu, saiu o Luciano. Luciano. Ah, e o Caio que tava suspenso. E o, é, mas é, o Caio. É, ele seria eu, titular. Eu, eu, mas Eu, eu achei eu acho que o é, é, fez um bom a jogo. A gente vai falar. Vamos ouvir é. a opinião da galera. O que vocês acharam do jogo contra o Goiás? Bateu o desespero? Foi atípico? O que vocês acharam aí? Eu acho que no jogo do Goiás, você, depois de ver o São Paulo sendo campeão da Copa do Brasil, você espera que ele vai fazer jogos de qualidade. No jogo do Goiás, você viu aquele São Paulo do início do campeonato, que você tinha medo de cair. Você viu um time que estava pegando os caras da zona do rebaixamento e estava tomando taca deles. Então você deu um medo. Claro que você reforça que lá do São Paulo não jogar bem fora de casa. Você tinha que ver o próximo jogo, que daqui a pouco vocês vão falar que foi muito bom. Então, no, no primeiro momento assisti, passei raiva que nem você, fiquei com ódio de ver um time tão qualificado na minha cabeça por conta da Copa do Brasil jogando com um time de Série B. É isso, E tendo tanta dificuldade, é. né? Ah, eu acho que a torcida e até o time estava com a cabeça na Copa do Brasil ainda e nem, nem a torcida mesmo estava tão focada naquele jogo quanto quanto o Grêmio agora acho que esse jogo serviu para acordar e ver que acabou a festa do título e temos que pontuar de novo e ninguém foi bem contra o Goiás ninguém ninguém acho que só Mas, o Beraldo é, é, se Beraldo, salvou só Beraldo o Beraldo. Ainda bem. e agora um novo brasileirão daqui para frente cara no jogo contra o Goiás assim a princípio eu não estava tão preocupado quanto o resultado, mas quando os outros times de baixo começaram a ganhar... A aí, rodada inteira, foi, né? A rodada é. inteira foi ruim. Aí eu pensei, pô, aí esses... 35, Ficou perto né? demais o 35. Exatamente. É. 35 pontos, só para Paulo precisa de ganhar de qualquer jeito no próximo jogo. E a, a sequência não era fácil. Era não, Grêmio, e se não ganhasse, ia pressionado contra o Porco. Exatamente. É. Era Grêmio, Palmeiras, depois é. acho que o Cruzeiro, se bem é. que o Cruzeiro também... Tá não ganhando. é, Tem Tem Atlético, Atlético antes lá. fora. Lá, né? Lá. Então a sequência não era das melhores. assim. Né? São Paulo já tinha pego os times mais fáceis, que era a Curitiba... América já jogou também, né? já tinha pego os times lá de baixo e Goiás e América perdeu. Então, quando você pega o, Go o Goiás, após a um título de Copa do Brasil, que o time deveria, pelo menos, estar tá 100% focado, perde do jeito que foi, aí realmente começou a preocupar. Mas aí depois do jogo contra o Grêmio, a gente já esquece de tudo. É isso. É isso. Mas, ó, o Dani, o Anthony, para a gente entrar em São Paulo e Grêmio, ele usou uma palavra que, para mim, define o São Paulo de 2023 do Dorival: foco. O São Paulo só fez boas partidas quando entrou. Quando estava com foco. É. Então, assim, o São Paulo jogou muito bem na Copa do Brasil, quando estava focado. O São Paulo foi bem na Sul-Americana, enquanto teve foco. Quando a gente passou para a semifinal da Copa do Brasil, que a gente ia pegar o Corinthians, e teve o jogo com a LDU, que só se falava em São Paulo e Corinthians, o foco daqui não estava 100%. Perdeu. Mesmo na Copa do Brasil, se você lembrar. O jogo da volta contra o esporte... Que já estava classificado. lá, Os é. caras vêm e falam... É, tá, já está dentro. Está é tá é em isso. casa. Quase complicou. É foi, o, foi o duelo... Uma... Então, esse e time... levou o brasileiro sem foco. Por isso que estava em dificuldade na tabela. Quando foca, esse time vai bem. Então, mas... Qual que é a minha, minha leitura? Porque tem o título da Copa do Brasil. E daí tem Curitiba e, e Corinthians. É. É, é, o Curitiba é um... ganhou sem querer, porque não fez um grande jogo, o Corinthians entrou focado. Mas o meu ponto é esse, perder para o Curitiba porque está de ressaca, eu entenderia, é. mas a ressaca contra o Goiás é uma ressaca muito tardia, sabe? É, é, mas é que aí eu acho que perdeu o foco, porque se você parar para pensar, nos últimos cinco jogos, São Paulo tem três vitórias, um empate e uma derrota. Sim. Não é um desempenho ruim. Depois da Copa do Brasil, eles ganharam do Curitiba sem querer. Aí, foca... sem querer, sem entendeu? Jogando mal. Sim. Não o jogou. Time pra ganhar. Não jogou é. pra... Aí ganha bem do Corinthians, mas mesmo assim entrou meio. Tomou o gol, uhum. aí com o estádio cheio, Isso. focou e virou. E aí o um empate com o Vasco. Aí falou: beleza, tá resolvido. Não, mas Perdeu o foco. O Vasco jogou bola. Jogou! São Paulo não, não, não fez um jogo ruim. Não, mas para mim a diferença do Vasco pro Grêmio é que a posse de bola do jogo contra o Vasco era 100% no campo defensivo. Então São Paulo não Sim. jogou mal, mas criou mas, muito a... pouco. A posse Agrediu de bola contra pouco. o Grêmio era inteira no campo do Grêmio, era inteiro. São Paulo, o, o Rames, que quando vinha buscar bola, vinha vamos até só, o meio vamos, de campo. Vou, vamos virar de, é. de, de pauta. Entrando em São Paulo e Grêmio. É, Michel Araújo, que jogou mais pela direita do que pela esquerda, jogou bem. É, Rames, Lucas muito. e David. Foi uma proposta de quarteto que surpreende, então o time não não te analisou, foi uma formação inédita. Para mim foi uma formação muito mais rápida. Sim. Né, comparando com a, com a do Goiás, tá? Muito mais. É, e jogadores que sabem o que fazer com a bola. É. para mim a, a grande diferença é essa. Se você falar, ah, o David. O, é mais o, repertório. O David, ele é um cara bruto. Ele vai, ele agride o zagueiro. ele Tanto que o primeiro. Eu acho que o São Paulo esquentou o jogo no, com 30 segundos que o David dá uma pancada de longe, a torcida já. Opa! Porque se o São Paulo vai com dois, dez minutos ali, meio a banho-maria, o estádio esfria. Porque tava todo mundo com, essa, com o jogo do, do Goiás na cabeça. Quando o David dá um balaço com 30 segundos, você fala, é hoje. Aí o estádio esquentou, o São Paulo pressionou e acabou fazendo gol. Acho que é importante essa volúpia, voluntariedade do David. Porque... Para mim tem dois jogos que o São Paulo foi muito intenso e... e... É, fez mais do que a média do ano foi esse jogo contra o Grêmio E foi o jogo contra o Santos é meteu quatro é se bem que hoje qualquer um mete quatro no Santos mas sim, sim. Mas tudo bem mas sim tipo, sim mas tudo bem perdeu de sete mas o Santos até vinha de um respiro é. trouxe umas peças que encaixaram então é, mas para mim tem uma questão do, do fator Michel Araújo que nem é um cara que eu sou super fã mas ele eu acho ele bom mas muito irregular eu também mas quando ele está num bom dia ele é muito bom o... a produtividade ofensiva para mim sobe bastante é verdade e quando você tem o Lucas e Ramos, que é o que a gente falou que você precisa dobrar a marcação que um só não dá conta e você tem um Michel num dia bom ele sobra ele sobra é, é. e quando ele está num dia bom ele é fácil de marcar e é por isso que eu achei a importância do David. Porque quando com essas sobras todas, ele ia para o embate. Que é, eu esperava do, é... do, do, do Erisson. Porque o Erisson também é, é um cara trombador, que vai puxar a marcação, que vai para o embate com, com o Gustavo Gomes, por exemplo, que a gente vai falar do próximo jogo. Então, Acho mas... que é importante ter esse cara. O São Paulo se acostumou a ter o Camisa 9 trombador. E na minha leitura... O melhor papel do David é esse. Sim, também. Porque ele, eu, também. tecnicamente, ele é ruim. É. Técnico. Não estou falando de... Tipo, o jogador tem várias características. Sim. Ele é forte. Ele, ele é, é rápido. Ele... ele é rápido. Então, ele, ele, eu não tô destruindo o cara. Estou falando de, dentre vários atributos. A técnica... Ele é, ele é ruim. É. Tipo, ele tem toda uma cavada. Você vê que ele não sabe fazer aquilo. Não. A ideia é boa, mas... O corpo não, não, é não sabe, né? Aliás, se ele faz aquele gol era para pôr uma placa, né? A bola do Ramos, é. o lançamento do Wellington, ia é a Mas saía pagava ingresso de novo. Ah, foi inteiro, o lance é inteiro Sim. bonito. Mas é, se você pega como substituto do Caleri, talvez seja onde a gente consegue ver o melhor do David. É, é, é. Diferente do, do papel dele como segundo atacante. Sim. Que você precisa de alguma técnica, você, você, você precisa fazer um, um, dois, abrir o espaço para você. Espaço. Então você Pô, é possível, na minha leitura hoje, que o papel que estão esperando do Ericsson caia no colo no do, do David. David. Mas você sabe que eu, eu tava Você falou do Wilson comentando uhum. o jogo. É, é E eu fui impactado aí, porque eu não seguia e apareceu para mim. E eu não consigo ver no lance. Eu acho que é o David, que quando o Ramos pega a bola... Porque ele fala, olha a torcida, já estava meio que xingando o Alisson. Porque o Alisson dá uma parada uhum. no contra-ataque. Ele fala, mas olha a leitura do Alisson. Ele não é o cara do drible. E o Alisson até é. postou hoje. Ele falou, eu não sou o cara do drible. Eu vi o Ramos passando, meteu no Ramos. Aí ele fala: Olha o facão do, do, do atacante. Só que na imagem, como ele dá o, o Puxa, close, o dá aquela psi, é. p, pixelada. Então eu acho que é o David. Eu não sei se já tinha entrado o Juan. Eu acho que ainda não. Eu acho que era o David. Era o David, era o David mesmo, David, né? né? É. Então o David faz o facão uhum. e abre o campo pro, pro Pablo Maia entrar. Uhum. Então, até nesse A aspecto. Sim, exato. Inteligência tática. Sim, né? exato, é. Inteligência é. tática. Eu, eu saí do, do. Eu não fui no jogo, no estádio. Mas eu terminei a experiência do jogo falando, pô, talvez. Ok, fala. O 9 até o final do ano seja ah, o David. Aí, tá vendo, né? Tá vendo? Tá vendo? Eu, eu vou te falar que eu, eu gosto de quase todo esse elenco, quase todo mesmo. Eu ficaria com o David. É que não dá para... É que ele é muito caro. Então, não dá para investir 20 ele milhões é pra ele caro. ser o segundo ou terceiro reserva quando voltar o Galo. Mas se o São Paulo conseguisse um empréstimo ou mandar o Lisieiro. Né? É, é. Tá todo mundo querendo é, mas é que sempre, né? Gente... O Elisieiro, se vier aqui pra bancada do resenha, talvez ele se machuque. Você já resenha. elevador. É. é, tá na Suíça, né? É. Mas... Brilhando lá. Não sei, não sei, não sei. Ele deu um lançamento outro dia que foi uma assistência boa. É, é. é. quem tá brilhando é o Sar, hein, meu? esse tá... Você viu o golaço que Sim. ele fez? O moleque tá bem. E, e antes de passar a bola para a plateia, para passar a bola junto, foi um desfile. É, por falar em passar a bola, como é. passa a bola esse cara, hein, meu? Como ele destoa na, na qualidade técnica, no domínio, na visão de jogo. Para mim, é, ficou claro. Que o São Paulo de 2024 passa pelo Rames, protagonista. Protagonista e bem. Bem protagonista. Foi o que você falou. Eu assisti o jogo da seleção e falei, cara, não dá. Até o Bielsa falou. Não dá para esse cara não jogar, não dá. É, é, é. Ele se escalou. E você vê pela qualidade. É diferente, cara. Você, você, a bola vem, o domínio. Esse lance que a gente falou. Era para ele dar uma afastada de bola. Ele ia jogar, ele vê o Wellington passando, ele dá uma chicotada ao contrário, sei lá como. Cara, deixa o cara limpo no campo. A bola do Pablo Maia. É, é no... Teve uma bola, eu não, eu não vou lembrar. Eu, era para o Lucas a bola. Ele estava no meio de campo, o Lucas passou pela direita, ele dá um passe, a bola vai no ponto futuro uhum. e para. É. Ela para onde o Lucas ia chegar. Não é que o Lucas chegou com a bola rolando. É tipo a sinuquinha que você põe ali, ela na beirada. Esse vídeo do desimpedido. Cara, assim, não tô brincando. Um X ela ela parou carro. onde o Lucas é. ia chegar. Eu tava no estádio e assim são lances que parecem besteira, quase imperceptíveis, mas que mostram a qualidade do cara. Ele queria pôr ali e a bola parou. O Lucas só. Impressionante, cara. Mas para mim tem um negócio. A gente é, não sabe qual vai ser a configuração do elenco. Mas quando você tem peças dessa qualidade. É, a dinâmica do jogo muda bastante. Sem né? dúvida. E. e pô, eu, eu gosto do Nestor, não gosto do Rato, mas reconheço que os dois estão na história e são importantes. Mas tanto o Nestor quanto o Rato, hoje, eles serem boas peças de elenco. É algo normal quando você tem Rames e Lucas. O Luciano também. Luciano é a mesma coisa. Luciano também. Né? Concorda? Então, faz pô. Concordo. Eu quero ter um time para 2024 é, que dispute tudo. Tudo. É isso. Para mim o ponto é esse. Para disputar tudo precisa desses caras. Nestor e Rato serem boas opções do segundo time. Eu acho que nem é de segundo time, não, Dani. Eu... eu acho que assim, ah, vai pegar é que, taticamente eu... um Curitiba isso. em casa. O que eu tô falando é que não é. é a formação Princi é, principal. É, pra pegar do, o Boca do... na bomboneira. Isso. Tá bom, mas assim, você tem um jogo importante do Campeonato Brasileiro, que eles o eles, e um, o time é forte. É isso, é, é que é importante. Porque, o, o, o Souza tinha esse papel no São Paulo Muito. em 2005. Lenilson. Eu reassisti o jogo Ubi. por acaso esses dias da semifinal da Libertadores, o Sissinho não jogou, quem jogou foi o Souza na lateral. Aberto? É, Aberto. então, e era, era o décimo segundo jogador. Tem jogadores que fazem esse papel e o que Tardelli são importantes. Isso, o Tardelli, né? que você nem lembra. Você não lembra se o Souza era titular ou reserva, você diz, Pô, porque era importante no time, fazia parte do, do esquema. E eu acho que esses caras todos podem ter esse papel. E, e eu acho que. não estando lá dentro, achismo. é normal pro cara. Médio ou que tá começando Ser reserva do Rames Ah claro Titular da seleção colombiana que ah, jogou Copa E é... era o 10 do Real Madrid sabe? Então, assim, é. Não deve ser algo que gera Mal estar é. ou incômodos Só pô Olha é. o é, que esse cara joga de bola então não deveria ser uma polêmica que ele vire protagonista não. e as peças se encaixem de outro jeito. É, ele O grupo parece que está é, lidando bem com ele. Tudo bem, que é tudo vídeo de bastidores, é, atrás da. Saber. Mas dentro de campo você vê que na hora que dá assistência, e eu estava reparando, ele sai correndo, vibrando, vai todo mundo abraçado Parece que tá! Começando a se achar, porque uma das coisas que falava, ah, ele não posta vídeo com o grupo. Pô, é. postou um monte. É, repostou Luciano, repostou Ferrarese, postou com o Lucas. Agora, pelo menos, não tô vendo. Então, mas ele não postava também porque ele não tava tendo protagonismo. É isso, exato, negócio, não tipo, fazia tipo, muito sentido, é. né? Ficar o tom talhão postando, né? Concordo. Tipo, seria meio oba-oba gratuito. E, e agora que ele foi, no jogo, ele foi protagonista, ele ajudou, deu duas assistências, boa mas eu tô. Eu, eu fiquei bem empolgado com o fator Rames titular. Eu também. Valendo. E vocês gostaram do Rames aí? Tem um papel importante, fica todo mundo, vai embora todo mundo? Ah, adorei, né? Eu acho que um dos grandes problemas de você pensar em Rames, Lucas, o quarteto que eu falava no início, né? e Luciano, Lucas e Rames, é que você via muito Lucas, Rames e Luciano jogando numa mesma posição. E se você usasse todos, você não ia ter muita marcação. Então, acho que uma grande vantagem desse jogo foi você ver Rames e Lucas jogando junto e a marcação não sendo um, um, problema. um problema. Pelo contrário, né? É, jogou muito bem. Criou ofensivamente bastante, amassou o Grêmio no primeiro tempo. Quando perdeu um pouco de, de espaço no segundo tempo, que deu uma equilibrada, fez as substituições. Os reservas agora são de boa qualidade e voltou a amassar o Grêmio no segundo tempo. Achei que do o Dorival tempo. mexeu bem eu esse também. jogo. Eu também achei. Uhum. Então, eu acho que é uma. Esse jogo foi um, um ótimo jeito de ver o futuro, porque você ficava meio em dúvida como é que você ia ver os caras juntos. A única diferença entre o David e o Caleri, né, que seria o Caleri no lugar do David, é que o David é muito mais rápido que o Caleri, mas acho que fora isso já dá um bom indício. É, acho que o Rams foi o melhor em campo mesmo, acho que fez bem a data FIFA, FIFA para ele, ele foi bem nos dois jogos e voltou inteiro acho que o time todo jogou bem, gosto do David, principalmente entrando no segundo tempo, e destaque o Beraldo também, que parece que ele tem 30 anos. Podia ser filho do, do Soares e acabou com ele no jogo. Acabou. Até mentalmente engoliu o Soares é. mental e fisicamente. É. Impressionante que eu sou mais novo, não vi muito assim o São Paulo, ele é um dos zagueiros mais impressionantes que eu já vi jogando muito contra, não é contra qualquer atacante. É das maiores revelações de Cotia dos últimos tempos falando, só completando do Beraldo, eu lembro do Breno, né? Quando o Breno subiu também, era impressionante, o Breno. Mas assim, o, então, o Breno, ele era impressionante, mas eu. Era bizarro, era bizarro. Só que assim, a zaga de São Paulo naquela época era uma zaga mais completa. André Dias. É, o... aquela zaga é, que agora lembra. tá viralizando de novo nas redes sociais de 2007, que tomou oito gols, o Breno era um dos jogadores. Era. E era, virou titular nessa zaga que tomou oito gols. Aquele gol que ele faz contra o Santos ali na área, não é qualquer um que faz. Então, assim, ele era impressionante, mas, num outro contexto, o Beraldo, ele é... Assim, fora o Arboleda, ele é o principal zagueiro de São Paulo. É hoje. que o Breno, acho que ele era é. mais força, o Beraldo é técnico. O Breno, é, ele era, ele técnico, era técnico, mas é. Mas, é. é o Breno era, tinha é, umas coisas de Valber, é, assim, de sair driblando é, uma é mesmo, defesa, é né? Era. O técnico do São Paulo teve no Miranda, né? Mas dava, guardadas as devidas proporções, ainda acho que o Beraldo pode chegar no nível do Miranda, mas o, o Beraldo é impressionante. É gente... E o Ramirez, falaram que o Rojas joga mais que esse cara. Então, ah, desculpa, é, né? cara né, mas... de brincadeira. Só... Disseram aí que o tal de Boa, joga mais... que tem 15 jogos e 15 partidas né lá né os caras tem mas uma, partida, bom. Partida, é, eu, jogo, uma partida por jogo ah. sendo justo eu acho o Ramos bem melhor que ele mas ah. eu acho ele bom jogador pessoal é bastante não, eu... o Beirado, mas tem que dar um destaque também pro o Costa, que eu achei que jogou muito jogou nesse bem. Jogo. contra o Goiás jogou foi mal né se ele foi bem o, o contra o Goiás eu achei que ele alternou entre bons momentos de mas interceptação bot, ali só que ele errava também Erros críticos. não sabe? E o bote no segundo gol, não dá para ele não dar, ele tinha ah, que ter dado. Só que talvez ele fosse expulso, porque ele era o último homem da Liga. Por mais que o outro pudesse alcançar, eu acho que ele ia ser expulso. É por isso que eu acho que ele não deu esse bote. Só completar, que ele, ele falou do Diego Costa, assim, acho que todo mundo lembra que como foi o início do Diego Costa o, quando, ele, quando ele subiu. Né? acho assim que o último jogo do Diego Costa que eu falei, oh, cara, o que esse cara tem em campo? Que eu vou passar raiva hoje. E foi um São Paulo e Flamengo no Morumbi. Acho que foi 4-0 Flamengo que ele jogou. E eu acho que menos de um minuto o Flamengo abriu pra cara. o placar. Aquele jogo foi ali, foi É, é o foi expulso é. no primeiro tempo. Exatamente, aquele jogo ali eu ainda falei, cara, o que esse cara tá jogando no São Paulo? É. Dali em diante eu nunca mais vi ele num nível parecido com o que ele era. O Diego Costa ele, ele evoluiu, subiu de um né? nível. É. Meu, é zagueiro da... sem risadinha. Exatamente. É. Na final, todo mundo esperou que o Arboleda ia sair, ele entrou e jogou muito aquele não, dia. Ele jogou muito. Foi. Não, o zagueiro é importante. Eu acho o elenco de zagueiros do São Paulo muito bom. Eu também acho. Muito bom. Ô, ô, Dani, eu não sei se você trouxe isso de pauta, mas é, a gente está falando do elenco do ano que vem, do time que passa pelo Rames. É, a gente tem que falar das renovações, né? Que o São Paulo renovou com Cafinha. o próprio Beraldo. Renovou com o Rafinha um e renovou com o Alisson, com a Alisson. hoje. É, eu acho importante e eu, a minha visão, assim, eu não sei Quanto se. Quanto tempo ficou o Alisson no fim? Dois anos. Dois? Porque ele tinha contrato até 2020. Todo mundo renovou por três anos. Não, ele tinha contrato até 2024, renovou por mais dois. Então ele fica até 2026. É, Quantos anos tem o Alisson? Tem 31. Não, ele tem 30, vai terminar com 33. É, acho ok. Então, e qual que é o ponto? A, a, minha, a minha teoria, tá? É, se o Dorival disse que ele é um cara importante para o esquema como ele realmente foi ele se mostrou esse se mostrou é... importante para o esquema o São Paulo quer brigar o ano que vem por tudo se o São Paulo trouxer reforços e ele é um cara muito querido pelo grupo tal se o São Paulo trouxer reforços uma das posições que tende a chegar alguém para brigar, é o de segundo volante, segundo volante, porque não tem um cara substituto para o Alisson, o Gabriel Neves não faz o que o Alisson faz. O Galopo faz. Será? Com essa intensidade de marcação? Pelo menos na Argentina faz. Então, porque meu ponto é a intensidade de marcação, porque o Gabriel Neves faz o segundo volante, mas o, o Alisson, a gente ganhou no Allianz, no Alisson Park, pela voluntariedade dele ali no meio. Não, e... eu acho o Alisson muito importante hoje, sim, não abriria a mão não... dele. De Mas jeito não é nenhum. só pela importância do Alisson, o que eu acho, tá? Eu tô chutando, não tenho informação nenhuma, que os caras pegaram alguns dos jogadores que têm o contrato por vencer em 2024, para no meio de uma Libertadores, que em julho vai estar tá no meio sim, da sim, Libertadores, sim, sim, sim. não falar, puta, eu preciso renovar o contrato, aí fica, ai ah, é pré-contrato desfocar jogadores do ano que vem. Então acho que os caras estão antecipando o planejamento de 2024 e valorizando o campeão. Esses caras são campeões. Se chegar um cara no que vem e, usar, e sentar no lugar dele, no dentro de campo, foi resolvido no campo. Sim. Ninguém vai ficar, ai, puta, eu fui campeão, não renovou meu uhum. contrato e agora chegou outro cara, porque já, sei lá, estão falando em uns jogadores aí, depois em off eu falo. Para esse segundo lugar. Aí se esse cara, assume, ah, porra, eu fui campeão, aí chega esse cara eu acho que o São Paulo está tá fazendo certo, na minha visão. Eu renovaria com o Alisson, eu renovaria agora, porque ah, não tem que antecipar. Tem. São Paulo tá praticamente de férias e a gente tem a oportunidade de antecipar pela primeira vez em uma década fazer as coisas direito. Eu, ah, eu minha leitura é que os caras estão fazendo direito. Espero que seja, tá? Às vezes o cara só, não, estão renovando, nem pensaram em nada disso e renovaram porque renovaram. O, o Alisson, para mim, tem um pouco do Patrick Pantera-Prenha. Que foi uma, uma temporada. A foto final é muito melhor do que o filme. Claro. Então, claro. assim, sem dúvida nenhuma, o Alisson hoje é um bom segundo volante e uma peça importante. Titular do São Paulo. Tá? Do São Paulo campeão da Copa do Brasil, hein? O Alisson é. na carreira. Foi um meia-meia-boca que perdia a bola e criava pouco. Fato. Então, só assim, é, putz, pode ser sim que a gente tenha encontrado a posição para o Alisson e isso será um padrão daqui para frente. Pode e espero que seja. Sim. A história não me mostra isso. Então, é, eu não sei se o Alisson tá vivendo a melhor fase da vida ou se achamos a posição dele. É, dentro disso, tendo mais um ano de contrato, eu entenderia analisar um pouco mais para ver se o filme mudou mesmo Sim. ou se é uma foto pontual. Só que essa análise ia casar com a, uma, o final do Paulista, mata-mata então, nesse... de Libertadores, que não é hora para você renovar contrato. Entendeu? E dentro desse contexto, um cara que foi protagonista de título e bicampeão, você. <laughs> Se renovasse até o fim de 25, eu acho menos polêmico. Talvez seja a questão de ser até o fim de 26, que é um contrato longo demais, para uma história é que. É mais que você... dois anos, né? A renovação é mais dois anos, porque é todo que mundo renovou um. por três. É, sim, mas esse um ele não conta, porque em junho o cara poderia assinar um pré-contrato. E aí o São Paulo ia ter que sentar na negociação Entendi, tá. no meio de junho, no meio de uma Libertadores, com o cara com foco é, numa renovação, é. você atrapalha a cabeça dos jogadores. E, se, e o, o que eu falo é, se o Dorival fala que ele é importante, a gente chegou à conclusão que hoje ele é importante. Por que não deixar o cara focado no negócio que precisa, na hora que precisa? Eu não acho que isso deveria ser uma polêmica, mas eu entenderia se não renovasse. Sim, sim, é, sim. Você fala assim, a. Ah, Pensando no plano de 2024, renovar com o Alisson até 26 deveria ser uma prioridade? Não. É normal fazer isso? É, é normal. existe um contexto é. para. E na minha eu opinião, sim. bem feito. Eu gostei. É, eu... E não por ser o Alisson, porque pela primeira vez em, em gestões longas gestões me parece que eles estão antecipando o problema. A gente já vai perder o Belém de novo sem contrato. E a gente, pô, a gente sempre reclama: Ah, vai deixar para renovar a hora que não pode. Pô, dessa vez não, vamos renovar antes. Sim, sim. Ah, mas não tem time querendo olhar. Não sei. Pode vir um cara da Arábia e agora, se quiser levar o Alisson, a gente ganha dinheiro. O Arábia pode chegar em junho e levar o Alisson. Mas paga. Aí o São Paulo ganha. Então acho que. Pela primeira vez em anos, eu vejo os caras se antecipando a certos problemas. É. A renovação do Beraldo não significa que o Beraldo vai ficar. Não. não Subiu significa. a multa, isso. protege o São é, Paulo. A renovação vi... do Beraldo é. Sim. É investimento financeiro. Vou a, pagar um pouco mais agora para É isso. A do a a Rafinha tô. não significa que o São Paulo não vai trazer um lateral direito, que o Rafinha. Estão contando com o Rafinha para ser titular. Eu acho que estão contando com o Rafinha para ser líder. Não para o Rafinha ser titular. E eu vejo, talvez a minha cabeça romântica esteja vendo coisas que há mais. Mas assim, eu, eu tô achando que os caras estão fazendo direito pela primeira vez. É. Eu acho que a média é muito baixa e daí qualquer coisa mais ou menos. Que é o que, o que se espera, é. que isso é o que se espera. Mas é. sim. É. Sim. Acho que sim. E vocês renovariam aí com a galera? Eu, eu renovaria com o para mim, ele é mais um achou a posição do que realmente uma fase boa, porque o Alisson sempre foi destaque em marcação, dedicação. E, Nossa, que, ele e bem, né? sim, ele sempre jogou muito mais pela função tática do que ele fazia, do que realmente a habilidade a bola, dele em campo. E para mim, para o Alisson ficar ruim na posição dele, é só se ele perder a dedicação dele. E eu acho muito difícil acontecer isso com ele, porque uma das coisas que ele mais tem é a dedicação. É, eu renovaria também, mas acho que, como o Dani falou, acho que até 2025 era o ideal. Acho que 2026 é um, um pouco... Um contrato um pouco longo, mas... Acho que merecido, pelo que ele jogou, é merecido. Não tenho que falar dele É, não. mas é que tem um ponto. Será que o jogador renovaria até 2025? Ou não ia se arrastar uma negociação? Não, eu quero dois anos de contrato. Porque, assim, o que a gente quer é uma coisa, mas a negociação tem duas partes envolvidas. O cara fala, pô... Eu vou abrir mão que vou, vou, vou renovar antecipado. Não vou causar problema para você. Pô, você não pode também fazer o que eu quero, porque todo mundo quer uma estabilidade financeira. Existem duas partes na negociação. Eu acho que no mundo ideal, todo mundo tem que aceitar o que o São Paulo quer, mas tem a, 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 o lado do jogador também. Sim. Dois anos de contrato, pô, é, é normal. Ele não está pedindo três, dois. dois anos. Sim, até por isso eu acho merecido, pelas partidas que ele fez, principalmente no Maracanã, merecido. E, crianças, e acho que ele vai ser importante para 2024. Para todo mundo poder jogar, Rames, Lucas, Caleri, é. Luciano, vai partir muito dele. Ele vai correr por, pelos da frente. É isso. E teve uma reação totalmente desproporcional ao erro dele contra o Goiás, como se ele fosse o culpado também, que eu achei bem bizarro. É, eu também acho. O Alisson é Assim, eu nunca acompanhei muito assim, a carreira do Alisson, né, para ter uma opinião, mas o que eu, o que eu sei dele. É o seguinte, ele jogou em Cruzeiro, ele jogou em Grêmio, ele jogou em Vasco e ele foi rebaixado com os três. Então, quando ele foi contratado pelo São Paulo. Não meu, é uma alegria, né? não, não era uma. Nossa, ele, meu Deus, é. São Paulo contratou o Alisson, uhum, vamos festejar. Então, realmente não. Mas, mas esse ano, agora, essa temporada que ele fez, principalmente nos Jogos de Copa do Brasil, taticamente, ele foi muito importante. Então, acho que sim, eu renovaria com ele. Mas eu só acho que até do final de 2026 realmente foi exagerado. Mas aí tem a questão dos bastidores que a gente não vai saber como que foi a conversa. É, Quando a gente ganhar a Libertadores ano que vem, a gente vai achar que foi pouco. Tomara. É, é isso. que mais, Dani, que temos Vamos aí? lá? Daí tem duas. Uma é todo o programa a gente está trazendo dicas de coisas do São Paulo, e daí, acho que antes de dar a dica, tem uma explicação de algo que eu estou vivendo intensamente, seus filhos também, graças a mim. É, é... é pois é. <laughs> e, mas existe um mercado de, de cards colecionáveis que é gigante no mundo, e aqui alguns exemplos de cards assinados mesmo, né? assinado com um pedaço da camisa de jogo do Lucas... É, assinado pelo Rames da Copa, assinado pelo Raio do Paris. Existe esse mercado, esse mercado é super grande. Tem um monte de, de gente aqui no Brasil entrando nisso. E lá fora, o, o, os times têm decks da temporada de card. Então, tipo, pô, você vai no Barcelona, tem o, o jogo de cards da temporada do Barcelona e todo ano eles lançam isso. Eu coleciono <laughs> tem um tempo, gosto disso aqui, e eu sempre falei, eu falei pô, eu queria muito que, o, que os times brasileiros começassem a ter. O, o Flamengo foi o primeiro que lançou, depois o, o Santos lançou um histórico do Pelé, depois o, o Palmeiras, Corinthians, e finalmente a Panini anunciou o primeiro deck de cards do São Paulo dessa temporada, uma temporada especial de título. É, ele está em pré-venda só no site da Panini então quem quiser comprar tem que ser online é, vem 50 cards nessa caixinha e uma a cada 10 caixinhas vem um card limitado assinado por, por com a assinatura do jogador impressa em, em dourado é, tem, tem toda todo o contexto do ano cards de momentos históricos e vão ter cards de ídolos. Então, eles anunciaram que vai ter card do Rogério, vai ter card do Luiz Fabiano. E, e, se não me engano, vai ter card do. Cacá, talvez. Carneiro? Não, Carneiro não. Mas acho que tem uma, uma coisa para quem gosta de colecionável e para quem. É, que, pô, pô, finalmente é um negócio que nunca teve. Legal. Que, que vale. É, e, e acabou, não é. É lote. Então acabou, sumiu, hum. Flamengo. E já vem todos na, no, no na O embalagem, deck não o, é que você tem que comprar. Você não precisa no pacotinho. comprar várias caixas. Você compra uma caixa, você tem a coleção do ano e a cada 10 caixas tem um especial. Esse especial, se você tira ele e quer vender, você paga a caixa. Então tem no. no isso, aqui, isso aqui também, né? Vem num pacotinho. Você tira um desse. Esse card do Lucas aí vale uns 600 reais. É, você tira um desse e você financia o resto da coleção. Mas acho que é uma das dicas de produtos que estão acontecendo em São Paulo. Lembrando que a gente não ganha nada por falar disso. É, acho que essa é a dica da semana. Legal. O último tema desse primeiro bloco, antes da gente ir para a live, é Moneyball. Né? A polêmica da semana foi Moneyball. Para quem não entende do que estamos falando, Belmonte deu uma entrevista no. No podcast do, do da Globo do GE. Né? do GE, e ali ele falou de Moneyball, que é basicamente popularizado por esse filme do, do Brad Pitt do, do, do jogo, mas é embasado num livro e é um, uma história real que fala de ouvir muita estatística para contratar e montar elenco, né? E daí fala, qualquer coisa que o Belmonte faz, eu fico muito incomodado, é muito difícil é, ficar feliz, mas eu escuto, eu me torturo, eu ouvi o podcast eu inteiro. É, e aí eu falei, pô, vamos ter plateia, vamos fazer um exercício de Moneyball, da gestão Belmonte, né? Já que foi moneyball, então vou projetar aqui. Aqui estão as, as contratações da gestão Belmonte, feitas com Moneyball. Vermelho é quem ainda está no elenco. Isso aqui pode sair daqui, né? Pode. Vermelho é quem está no elenco. Para gente pôr aqui um score do Moneyball, Boa. certo? Cada um responde um, então, porque se os três forem responder de todo, Beleza. a gente história tem. Bruno Rodrigues. Eu? É. Cara, no São Paulo, ruim no Cruzeiro, bom. É, mas. Ele São não, Paulo ele, é Mas Ele não jogou, né? Ah, ele disse que foi por causa do Crespo. <laughs> é... O Crespo foi embora. É, mas saiu, sei lá. Esse eu, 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 eu vou dar uma de. Como é a que falou do Oscar lá? A, a Glória opinar. Fátima, como é? Glória Pires. Glória Pires. Ah, esse eu não posso opinar, porque ele tá bem no Cruzeiro. Tá, no São Paulo. Ruim. Pure ela. Péssimo, ruim. Miranda. Bom, ótimo. Éder Citadini. Se é o Éder que eu tô pensando, não, é muito ruim. William Crossfit. É você. Preciso responder? Cara, eu quero ouvir sua opinião. Nossa, eu... Nossa Benítez. Ah, eu gosto do Benítez, eu acho bom. Rigoni. Gabriel Neves. É bom. Bom, foi campeão. É. Ótimo, isso aí, não sei nem dizer. Jandrei. Oi. É, tua vez, é isso é. aí. É, mas é que é a vez dele. É, cada um tá dando um. Alisson. Bom. Boa. Patrick, médio. Já 2022. 2022. Patrick. Médio. Médio. Nikão, Nicão, ruim, mas acho que todo mundo aqui contrataria ah, ele antes, é, de, antes de falar É verdade. Não, não, mas é que o ponto não é se traria ou não. É se pela estatística. Estatística, é. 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 Não, ruim, mas eu acho que eu traria ele na época. Na época eu também. Eu, também. eu não. Eu também. colorado. Ruim. Colorado? Colorado. Pelo amor de Deus, ruim. Cara, nem lembrava do Colorado. Eu achava... E o cara tava aqui no passado. É. Eu achei ele bom quando ele estreou eu e... Também. Eu tinha uma boa vontade com ele assim, mas. Não, eu posso falar, André Anderson é justa causa. André Anderson? Tudo, se, se ele tivesse posto todos os bons e o André Anderson, já iria tudo para ruim, porque, cara, é um cara que tinha três jogos na carreira. Esse, para mim, é desqualifica qualquer tipo de estatística. Marcos Guilherme. Ah, sou eu? É. Ruim. Galopo. O galopo, por enquanto, é médio, né? Mas pode ser bom. Felipe Alves. O Felipe Alves, ele é ruim, mas ele passou a gente em dois mata e eu coloco como médio, pelo menos. Na Nahuel Bustos. Cara, ele ficou pouco tempo, né? Ele jogou pouco também. Eu até gostava dele. Ele me lembrava o Rojas, né? Guardado as devidas proporções. Eu gostava até dele, então vai o médio. Ferraresi. Bom. Você vê que foi piorando, hein? Pedrinho. Puta, pedrinho é foda. É que assim, é que o Pedrinho, <laughs> o, o, o Pedrinho. O Pedrinho, quando contratou, ele não tinha problema extra-campos. Tem que pensar no Pedrinho quando veio. O Pedrinho quando veio tava bom. Bom. Médio. É, já que teve ah, a extra. Era o cara que votava no Pedrinho. Né? O cara que votava no Pedrinho. Era ah, cara, era eu? Era não, eu? não era, era. Era eu. Era ele. Era o Dani. Ah, tá, então eu vou no Rafael? Rafael. Bom. Nossa, é bom. É. Rato. Pelo gol do dia 16 de agosto, bom. Bom. Marcos, é, Marcos Paula. Eu xará, ruim. Alain Franco. Média. Ele estava muito ruim, agora tá bom, então vai ficar no médio. Mendes ruim. DVD. Médio. Carlos Paulista. Bom. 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 É uma incógnita o Erisson ainda. Não jogou, então vou deixar no médio. Aí, mas é bom que tá caindo para você todos esses, né? É. É. Cara, o Michel Araújo, médio. Mas daria para pôr bom. Mas eu vou pôr médio. Eu vou dar a opinião do que o Dani deve estar pensando, o pato. Maravilhoso, né? Ruim. Acho que eu fiquei com o mais fácil. É bom, ótimo. Ah, agora acho que os três. Ah, aqui, ah, é beleza. Bom. O Eric ainda vai é. jogar aqui. É. Mas. É, acho que algumas coisas me chamam bastante atenção brincando disso, tá? E, e, e puta, cada um tem seu critério, faria diferente algum aqui. Primeiro é o quanto contrata e não fica. É, isso para mim é o grande né? ponto. Da... Então você pegar sete caras contratados em 21, sumiram em 22, três, seis, oito contratados em. Em 22 não estão em 23, que já é um score de contratação que você você questiona. E, e quando você vê 2021, você teve Benítez, Rigoni, Neves, Caleri, o próprio Alisson que é titular e a volta do Miranda, é, é onde você tem mais é, acerto bom. E... Mas que pelo volume também, né porque veio tanta gente. Mas nos três anos vem gente pra é, caramba. É. Nos três anos vem gente pra caramba. E daí, se você pegar aqui, que é o Caio Paulista, Lucas e Rames é o all é. O Caio Paulista é o titular. É... O time não foi montado na é, né, base é, da contratação. Mas isso a gente sabe. Isso a gente é? sabe. Então, o Beraldo é feito em casa, o Diego é feito em casa, o, o Pablo Maia é feito em casa, o Nestor é feito em casa. Você tem um fio condutor que vem de ah, Cotia, né? De, de, então assim, eu acho, eu acho que a história do Moneyball ela precisa ser peneirada para não virar então, uma é, verdade. Dani, eu não, eu não assisti a entrevista, tá? Eu não assisto. Não, por aí, puta, eu não assisto. São sempre as mesmas coisas. Eu não tenho saco. Ele disse, eu contrato igual o Moneyball? Ou ele deu uma referência que o São Paulo faz estatística? Não, eu não vi, eu não vi. Ele fala que o modelo de contratação do São Paulo é baseado no Moneyball ah. seguindo critério estatístico. Tá, é que eu tenho uma... E daí ele, ele dá o exemplo do Caio Paulista ah. e ele faz, pô, a gente sabia que não tinha ponta do lado esquerdo, o Caio era um cara atacante, tinha estatística do, do da, da ponta esquerda, a gente trouxe e foi o que foi se você pegar a, a característica das contratações ao longo dos anos não são jogadores com score estatístico não, não. pelo é, que eu é, não viriam vários desses cara então o, o score de acerto é baixo tá ligado então o, o que o meu ponto dessa brincadeira aqui é que a, a Copa do Brasil ela gerou 200 entrevistas e essas entrevistas geraram um monte de fala que, que viram não, verdade que viram verdade e fazem assim, porra agora temos um score de contratação baseado em estatística que resolveu o nosso ano e por isso a gente é campeão da Copa do Brasil não calma né vamos lá mas mas você sabe que e aí é uma informação mesmo e não foi a diretoria de futebol foi o Dorival assim que o Dorival chegou ele trouxe um scout do, sim, Ceará, do Ceará e agora essa semana ele trouxe um cara de análise de dados e estatísticas mais um do Ceará. Então que sou... é ótimo. Sim, mas o que eu quero dizer é, é recente. Mas... talvez o São Paulo passe a analisar, mas não é, é o ótimo. título da Copa do Brasil não é por causa disso. Porque porque isso aqui para mim é uma consequência. Claro, né? tipo a... esse, esse cara veio junto com o Dorival. O Dorival não, Dorival trouxe depois. Quando o depois Dorival do chegou e o São Paulo não tinha dinheiro para contratação reforços, nenhum, porque Rames e Lucas não foi. Sim, são estatísticas, né, Talvez Paulo? o Eric, talvez o Eric, que até era do Ceará Sim, e vem bem. É, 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 mas com... para mim tem uma questão de porra, velho, vamos lá. É, não dá para Copa do Brasil ter um efeito colateral para marketizar para né? marketizar que faz porra Tá, Os aqui caras são foda, né? tá aqui o Moneyball. Tá é aqui o Moneyball. Né? Ano é, é a ano, a estatística que contratou muito mais erro do que acerto e que agora tem algumas peças se encaixando no time titular e tem um all-in de dois protagonistas no final que você não aí, precisa de, é? de estudo Está estatístico é. para trazer. Oh. E, e essa, essa é uma brincadeira para você que assiste entrevista ponderar, sabe? Só pô, vamos lá, dá uma segurada. Fala aí. Eu entendi seu ponto. Mas você não acha que mesmo com o Moneyball é muito difícil fazer uma contratação no futebol? Se você pega o Flamengo e o Palmeiras recentemente, que são os dois maiores elencos do Brasil, acho que indiscutivelmente, os últimos, todas as contratações do Flamengo são jogadores que na teoria tiveram bons futebols, né? só que não conseguiram desempenhar. Você tem alguns jogadores, como, por exemplo, Léo Pereira, zagueiro do Flamengo, que estava muito bem, chegou no Flamengo muito mal e agora começou a desempenhar. Você tendo Palmeiras uma dificuldade imensa de contratar um centroavante. Então você não acha que é que nenhum dos dois é manebol. Porque a, a, a tese do, do livro e do filme é você garimpar coisas que as pessoas não estão olhando. O, tanto o Flamengo quanto o Palmeiras, já, já o Flamengo automismo. sim, o Flamengo ele é ele pega é o O Flamengo que é grife. É, é marca. Tanto que mandou o Dorival embora. O, o, é o grife. maior case de moneyball que a gente tem no Brasil hoje o é o Botafogo. O Red Bull também. Red Bull também. o é. Fortaleza tem, então, quando você pega a gestão profissional mesmo, Puta, o cara acha um Tiquinho que ninguém estava olhando, é. ele puxa um Marçal que ninguém tava olhando, ele acha um Adrielson, que é um zagueiro que não estava no radar de ninguém, é. e ele vem e vira um, um zagueiro top do campeonato. A, a lógica do Moneyball é, é, é essa, por, por estatística, eu acho caras que estão fora do radar. Quando você pega o Cebolinha, o próprio Léo Pereira, eles eram protagonistas de time que você assiste. Você, ele está ali. É, então é um pouco diferente. E, e, e eu acho que aqui é onde a minha crítica acontece. Porque quando você pega o estilo de contratação do São Paulo, não foram achados que ninguém estava olhando. É, o Pato ninguém olhou, estatística. É. No caso do Mônica do Flamengo, seria tipo o Pablo Mari. Né? Os... Seria, é, é seria. Isso, é, seria. É. é isso. Boa. Vamos para o próximo bloco, então, Dani? Bom, estouramos bom. já, né? Bom, Dani, como a gente passou de uma hora, ao invés de a gente abrir a live, vamos dar uma moral para esses caras mais ou menos que vieram e aqui. Vieram aqui, 10h20. Os caras é, é, cara fazem umas perguntas e a gente tenta responder. Três para cada um? Duas, né? Duas. Senão vai explodir o horário. Duas para cada um. Duas então. para cada um. Boa, vamos lá. É, a primeira pergunta eu vou fazer se. Vocês já estão planejando de ir para Brasília assistir a Supercopa do Brasil? Que eu já tô de olho mais ou menos. Se, se tem alguma informação de data ou algo do tipo. Até bom se alguém tiver interesse e tem essa curiosidade também. Cara, eu tenho informações e me falaram que talvez não seja em Brasília. Que tem grande chance de ir para Belém, Belém esse jogo. É. Belém. É, porque tem uma grande possibilidade desse jogo ir lá para o Mangueirão. Uhum. Ouvi a mesma coisa. É, E não tem definição de data, de data ainda. A tendência é que seja na última quinzena de janeiro. Mas ainda não tem nem local nem data, o que não, não surpreende, surpreende. Sabe, ter, vendo que a, hoje que o resenha está indo no ar teria Botafogo e Fortaleza, ninguém sabe. Talvez afinal não seja no Maracanã ainda, assim. Surpreende Calendário um total Brasil. de zero pessoas, mas não está definido ainda que vai ser Brasília. Grande chance de ser no Mangueirão. É, é possível que seja um ano em cada cidade. Que, que aí é legal, que faz um, sentido. Oh, mas assim, respondendo se eu pretendo ir, oh, eu estou é, indo para o Uruguai. Sexta-feira, porque retardado eu comprei a final da Sula achando que São Paulo ia estar lá. <laughs> é. Nem vai ser em Montevidéu, eu, eu tô tentando ver Penharol e Nacional. Mas você vai no jogo? Vou tentar ver. O... Não, mas do Fortaleza? Não, tô tentando ver Penharol e Nacional ah. que vai ter em Montevidéu, ah, que legal. Legal. é um jogo legal. É, mas é isso, eu quero ir. Eu, quando definir, provavelmente eu vou comprar pra ele. Mas você sabe que depois de, de Córdoba também teve Vélez na bomboneira, é. né? Quem foi por por Buenos Aires ainda pegou ainda esse jogo. Ainda esse jogo, não tinha saco para nada. Queria saber a respeito da Balas, né, que vai deve, tá, aparentemente tá tudo certo, né, para para pro ano que vem. É, acho que o pessoal vai lembrar na transição da Under Armour para Adidas ou talvez um ano antes, não tenho certeza, a torcida se mobilizou a respeito daquela questão das faixas no peito, né, acho que todo mundo lembra. Qual as chances dos próximos uniformes do São Paulo, com a New Balance, ter as estrelas bordadas, ao invés de coladas? Igual o segundo ano da Adidas, né? É. é baixa. Porque com a fabricação, é custo. Né? É, é custo. Mas acho que, Mas que, que vale atrapalha também os jogadores? Falam que preferem o silcado, né? Do que as estrelas bordadas. Você já ouviu? Porque dá raspa no peito. Isso é escudo. O escudo... Se você pega a, as próprias camisas modelo jogador da Adidas... O, o escudo ele não é bordado, porque o, o contorno do bordado raspa e, e ele dá atrito no peito. Mas a, a faixa, você pega a camisa, é uma costurinha, ela não, não incomoda, o que incomoda é o contorno do bordado, isso os jogadores reclamam mesmo. Tanto que todas as, as versões de jogo da, da camisa que tem, o escudo não é bordado. O Rames fechou com a New Balance, né? Fechou. Só falta agora oficializar. É, mas não, já foi já, não, foi. já é animal. Já assim, é. Mas... Já é. A gente ainda não sabe contratos, nada, mas. E a questão de priorizar o São Paulo que, pelo visto, vai acabar o contrato com o Bragantino, né? É, porque falaram mais de uma vez que o São Paulo seria exclusivo. Exclusive. Eles estão abrindo mão um de loja, abriu a primeira conceito. Acho que vão abrir mais então... 16, acho, ou, ou 6, Seis. né? 6. Serão sete no total. Eu, eu espero que seja boa a parceria. O, o ponto positivo é, vai ter desenvolvimento local, não vem de uma matriz o São Paulo. Vai ser aprovado fora. Vai ser aprovado vai. fora, mas desenvolvido, desenvolvido aqui, aqui. Então vai ter características do clube, pra lista, tudo que o São Paulino quis tende a acontecer na camisa. É, então aproveita que vocês estão com o microfone na mão. Manda recado. Quer? Manda um recado, manda um beijo, onde encontra vocês. Vou mandar um beijo pra minha namorada. Para Luma, um beijo para minha mãe que sempre foi nos jogos comigo, meu pai e para o grupo do Resenha aqui do WhatsApp também, grupos do, de São Paulo dos meus amigos também e para todo mundo aí que sofreu muitos anos e vamos comemorar agora. É isso aí, boa. É, queria já pedir para, se possível, seguir a minha página do Opina.SPFC. A ideia era para ser anônimo por bastante tempo, mas eu acho que quem vê aqui não vai ser tão anônimo, né? É, mandar um beijo para meus pais, para o meu irmão, que é o, um dos donos da página também. No Instagram, né? No Instagram. Mas, mas no Instagram, Instagram Opina.spfc. É, e agradecer vocês por estar aqui, era um sonho. Um, um dos meus motivos de ter criado o Opina era um dia participar com vocês na bancada. Não foi bem na bancada, mas foi maravilhoso, do mesmo jeito. Boa. Obrigado. Ah, gostaria de mandar um beijo, um abraço para a família, meus pais estão em casa, meus primos também que devem assistir quando o programa sair amanhã, pessoal do Resenha obrigado também pelo convite, inclusive como eu mencionei assisto bastante tempo o Resenha desde 2017, eu até cogitei um tempo que agora não dá mais, criar um canal por conta do Dani com, a, com, com o Campinho Tático, por conta dele eu até cogitei isso, mas acabou que, não, que foi um projeto que não se desenvolveu, e é isso, obrigado mais uma vez pelo convite. Dani, referência. Muito bem. O Tático vai voltar daqui a pouco. Quando. Dani, aproveita, manda seus beijos, abraços. Eu só tenho um, cara. Eu Mano... nunca falo de gente de outro time, mas hoje é aniversário do Rei Pelé, o maior de todos, então fica aí. Ó. Um abraço pro Rei Pelé. E o meu abraço é pro Pedrinho, que vai no jogo lá. Sim. Não o Princesa, o Pedrinho, Sim. meu amigo, que tá sempre com a gente lá. Aniversário dele, vai comigo para... Para Montevidéu na, ah. na empolgação. Ficar... Não, a, a, aliás, você falou do Princesa, você sabe a verdadeira história? O Xuxa falou para o sombra que eu era o princesa, e ele falou outro dia no Semana Tricolor: tá querendo mudar o um apelido que não é meu para mim. Tá? Cusão. cusão. Ah. É, pois é. Porra. Pois é. Aí pois é, é foda. Pois é. Que o princesa joga bem, Jovem. inclusive. É, pois é. é joga a bola mesmo. É, então, beijo do Magro. Até a próxima semana. Valeu. Valeu. Semana que vem tem, né? Tem, né?